galerinha, beleza? Estamos aqui com o micro-ondas Brastemp. O cliente relata que ligou ele e ele estourou, cara. No estouro ele desligou. Então vou estar abrindo ele para dar uma olhada, beleza? Valeu, vamos lá. Vamos fazer os testes aqui, galera. Com alicate amperímetro.
indica que o capacitor está em curto. Testei o termostato. Bom, galera, vamos fazer os testes. Ó, o termostato. Termostato ok, dando continuidade. O outro termostato ok também. Lâmpada ok. O fusível queimou, galera. Não. O fusível queimou porque deu curto no capacitor. Beleza? Ó, o fusível sem. Tá queimado. O trafo, o motorzinho, né? O motor dele tá ok. E aí no caso eu. Ó, o capacitor tá em curto. Ó, do lado de fora. Beleza, galera? Tá em curto. Mesma coisa do outro lado. Então o capacitor tá em curto. No caso é o capacitor e o fusível, beleza? Vamos aqui passar o orçamento pro cliente. Beleza, galera? Passar o orçamento pro cliente. Que o fusível e o capacitor tá em curto. Esse aqui é um micro-ondas Brastemp. Ele é um micro-ondas grill. Semi-novo pelo sinal. Beleza, galera? Valeu? É isso aí, galera. O orçamento, tá? Eu tô passando pro cliente, ver se ele aprova. Vai fazer. Aí vamos gravar a segunda parte dele. Trocando o fusível e o capacitor. Beleza, galera? Valeu. Fui. Segue o canal. Se inscreva e curta. Beleza, galera? Dá uma força aí. Valeu?